Pronto, chegamos aqui onde vai começar a brincadeira. Então o nosso busão estilizado aqui, ó, já deixou todo mundo que vai fazer a subida da pedra. Então ficaram só algumas pessoas no ônibus que não vão subir, porque elas vão no conforto. Quem vai subir a pedra já começa aqui. Então ela falou que são 700 degraus pra chegar lá no topo e ter o visu de toda a região. Foi... O custo foi de 20 mil pesos por pessoa. Isso dá uns 25 reais, mais ou menos. Por cabeça, são 7 no grupo, é um precinho considerável. Mas ela indicou que aqui é é propriedade privada, né? Então por isso, tudo que você for usar aqui tem que pagar. Olha lá, ela já falou. Não. A foto é depois, foto é depois. Então ela falou, já começa, sobe logo, chegou, subiu, viu, tirou foto, já desce, né não? O negócio é apressado aqui. Aí ela já falou, ó, pra quem subiu e vai querer desistir no meio, tem uma saída nos 100 degraus, 300 degraus e 600 degraus. São mais ou menos 700 pra conseguir chegar lá no topo. Amigo, el punto de información está enfrente de ese carro rojo, ¿ok? Ah, vale. Nos vemos a las 12:25. Gracias. Que les vaya muy bien. Hasta luego. Arriba. Vamos embora. Vai começar a brincadeira. Eu achava que era 600 andares. 600, tá doida, menina? Ia ser igual do Dubai. Simbora aí, na subida. E aí, tá comfort? O tênis? Botando... Não, já coloquei um band-aid aqui, ó. Então vai começar a brincadeira aqui, ó. Então ela já simplificou com o QR Code pra nós. Olá, buenas. Olá, graças. Vai contando aí, voz alta, todo mundo. 10, 11. Ah, é 50 aqui, né? 10. O quê? Ah, aqui já é os 50? Tá muito tranquilo isso aqui, a gente já foi 50. Ô, louco. E yeah, aí, vamos começando a subida. Vai 75. Vai subindo na diagonal, ó. E ele vai marcando no chão. Claro. Galera, tudo fazendo pausa nas encostas. Vamos aí, equipe. Pode parar, não. Travar o fluxo. Vai ficando alto. Eu preciso comprar logo um case pra minha GoPro. Fico andando com ela solta. Se ela cair aqui, já era. Nunca mais nem vejo. Ó, o caminho pra voltar. Ele é bem mais estreito, ó. Ele vai por dentro. E aí, gostando? Estamos em 175, velho. Poxa, tem um teleférico, estão carregando um corpo ali, ó. Dá pra descer de teleférico. Como que a gente vai nesse teleférico ali, rapaz, esse teleférico dá um gelo, hein? Ele é solto no 250. Ó, helicóptero ali. Põe o chiclete, cuidado aí. Tropeçar no chiclete, já pensou? A gente pegou uma parte do caminho interditado ali, a gente teve que entrar pela volta. E aqui na volta, ó, é tudo úmido. Porque fica na sombra, então deve juntar uma umidade. Fica tipo uma caverninha. Aí já forma uma lamazinha no chão. Uma menina ficou largada? Quem tá fazendo lá atrás? A Bela também. Ela desmaiou ontem, hein? Olha lá, a gente já perdeu a conta. Porque na descida é o contrário. Então a gente chegou lá tipo no 300 mais ou menos. Aí continuou subindo. Ó, 150. Acho que tá interditado o caminho. Mas se são 150 da descida, já estamos perto. Mas dá um calor agora. Tamo aí, ó. 650. Falta 50. Olha lá. Ih, mano, se você quiser, tem uma recomendação pra se operar, hein. Aí chegou aqui, ó, no 650. Já tem uma paradinha. Olha lá, os elementos. Aí você sobe ali.
umas frutas. Chegamos aqui. A gente fez a subida em 3 minutos. Aí, ó. Lotado, lotado de gente. Todas as nacionalidades. Galera com blusa de frio, tá maluco. Olha lá, ó. O Visu. Vamos com os tiozinhos ali que eles escoraram. Conseguiram uma pontinha. Que o difícil aqui é conseguir a ponta, né? Pra tirar o... Olha pra foto. Olha lá, ó. Pra ela pegar ali, ó. Subida, o povoadinho ali embaixo, ó. A gente conseguiu se escorar aqui, ó. Nesse canto. Vamos lá pro outro canto agora, que as meninas chegaram. As retardatárias. Vocês viram quanto tempo vocês fizeram? 1 milhão. 1 milhão. Ó. 5 minutos. E não para de subir gente. E a preocupação agora é com a descida. Porque ela falou, sobe, tira foto e... mete o pé. Mete o pé porque o negócio... Ela falou que a descida demora mais do que a subida. Justamente por causa do tamanho do caminho. Ó, você vê aqui, ó, passando a galera. O cara quase me levou junto aqui. Vai dando volta aqui no negócio. Tá. Já dá um jump aqui, um canga. Olha lá. Então, já sai pelo outro lado aqui. Vamos lá, vamos lá. Ó, opinião. A melhor foto é ali onde tem a bandeira. Você para um pouquinho antes. Pega todo esse visu. Muito melhor do que as fotos lá no finalzão mesmo. Então assim, no o trajeto tem fotos legais. Só não para pra, né, como ele é curto, pra não atrapalhar. Então tenta assim, ir passando, joga uma fotinho e já era. Então no caso que eu fiz, eu falei, vai passando um de cada vez e eu tiro a foto. Aí só eu fiquei num canto, eles continuaram andando e eu já forneci os cliques. Agora bora descer. Tamo no 100 da descida. Falta só 600, Razers. Tá sendo muito mais fácil. Por enquanto, né? Que vai começar... Ih, olha lá. A facilidade agora. Agora é de lado. Olha lá. A galera do nosso ônibus, tem bastante gente que tá subindo ainda. Aí eles até falaram, como vocês subiram e desceram já? Essas duas, por exemplo, tava do lado aqui. Essa galera que tá passando aqui. Tudo do nosso ônibus. Agora, a única coisa que a gente vai fazer é descer, relaxar e tomar uma colombiana, né? Um refresquinho. Como tá voltando tão rápido, que a gente ficou mal tempo tirando a foto. É, então. Você viu que a tava subindo? Não, um monte de gente do nosso grupo tava subindo. É. Que ela perguntou ainda. Nossa, como foram tão rápidos. Você que a gente não quis ser conversante. Mas o que eu acho que faz, por exemplo, demorar a descida é justamente pegar muita gente descendo e às vezes tem uma pessoa mais sênior, uma criança, faz uma mistura de elementos. Que aí deixa o caminho apertado. Onde eu tava subindo e descendo, tava mais rápido que aqui, que é só descendo. A escada é pior, né? É, então, aqui é por dentro. Olha lá, ó. Ixi, 600 aqui, ó. Vixe, vai ter que descer 600. Ah, então é 100 pra descer agora. Pior que treme mesmo. É famintas por aventura. Não, é famintas porque o café da manhã pisa na bola. Olha lá. Vamos lá, saindo todo mundo. E aí, velho? Senti você meio... Achei que você negócio mais difícil. Senti você meio opaco em toda a situação. Você não expressou muita... Muito empolgante. Olha lá. Aí já sai aqui, tem as lojinhas. Aqui provavelmente deve ser mais caro, né? Os cachecolzinhos. Vê, faz uma comparação de quanto é. Mais ou menos isso. É mais bonito, tá? Preciso ver o preço, minha perna tá tremendo. Quanto tá? Tá embaixo, eu acho. Ó, 30 mil pesos. Esse aqui eu acho que tá mais barato do que lá no povoado, ó. Aqui tá 35 mil, lá tava 45, eu acho. Então na pedra, ó, na pedra tá mais barato do que aquele povoadozinho. Quanto era aquela que você tinha pego, Bi? Você lembra? 20. Vê se tem ela. Ela é tipo essas? Não. A que eu peguei é tipo... Ai, oi. Vamos ver. Era...
Era só tipo essa, só que não era em relevo, sabe? Ela tinha um desenho assim, ótimo. Porque a que eu vi aqui, da que eu queria lá, tá mais barato aqui. E aqui tá 15, lá tava 15. Tinha igualzinho a essa, tava 15 também. Tá o mesmo preço da cidade. Esses artesanatos aqui. Esse Donkey Kong aqui, ele tá meio estranho, hein? Ó, a cor dele. O mar até que tá ok. É, tem um Donkey Kong Mario Kart, também tá uma cor meio estranha. Esse aqui já tá uma cor mais normalzinha. Então tem uns artesanatos aqui, também não tá muito caro não. Tá interessante. O que é isso aí? Mostra aqui, ó. Tem a tampa pra... e olha só. Com um drinkzinho daqui lá. Só pra virar um... É, e olha isso. Ah, ele vem com a... Aí olha só. Vem com a camisinha ele. Que de couro, ó. De couro. Só pra degustar. Aí você só abre, faz a rodinha pra galera e vira. Esses aqui são legais, esses aí são legais, mas são muito grandes, cara. Você vai colocar só metade. Pra você que é cachaceiro, né, velho? É todo mundo que toma cachaça, né? Detalhe importante, pelo menos aqui nessa loja eles só aceitam dinheiro. Então, às vezes compensa comprar num lugar que seja, né, um pouquinho mais caro, mas você possa comprar no cartão, se você não tiver tanta moeda pra usar. Eu e o Luquinhas agora a gente fez um rateio pra conseguir comprar uma Fanta, pra provar aqui ao vivo, que no caso... É uma prêmio by Fanta. Eu achava que era alguma promoção, algum prêmio por comprar a Fanta, mas essa aqui, ó. Só que ela tá quente. Quente não, né? Tá... Eu acho que não tá ligada essa geladeira. Eu acho que é só pra deixar. Aí a mulher pegou o dinheiro e foi lá pra dentro. A gente tá torcendo que ela traga uma geladinha pra nós. Ixi, ela não tinha achado. Se aí. Graça aí. Ela já tinha falado, ó, não tem gelado e tal. Mas aí ela falou, o que eu posso oferecer? Eu falei, não, realmente eu quero uma prêmio, porque, né, tô fazendo conteúdo pra galera do YouTube. Aí ela falou, tal. Mas aí ela foi na geladeira depois e achou. Então está aqui, nosso prêmio de consolação por ter subido tudo isso. Meio aberto, né, ó, com um pouco menos... Ah, diferente, né? Vamos fazer o teste aqui. Deu com prêmio das cartolas. Eu achava que você já tinha... Não, mas tá bom, pode faz o teste aí, da prêmio. Muito boa, tem gostinho de frutti-frutti. Frutti-frutti. É, eu acho que é igual a que tinha no Peru mesmo. Tipo cola inglesa. Não faço ideia o que é cola inglesa. É refrigerante, né? Depois você acostuma a não tomar refrigerante, fica meio... Só que assim, ele é bom, bem geladão mesmo, né? Então tem que aproveitar aí. Gostoso. Curtiu? Uhum. O editor vai... Tem que tirar da mão, senão ela vai beber toda. Vai testar? Você compraria? É, ela é consistente. É, assim. O sabor? Não, não ela a... é. A textura. Uma textura mais assim, homogênea. Parece um creme. Rapaz, eu não tive essa impressão. Eu tive sim, pode do refrigerante. Não é aquela coisa. Vai, Bi, faz o seu. Água pura, assim. É bem um açúcar. A Bela não tá gostando de absolutamente nada que ela tá comendo. Groselha? É. Pode ser. Tem suco que você faz com groselha. É bom. Bom. Eu gostei. Eu gosto de groselha. Mas assim, deliciosa pra um gole. E aí? Gostou também. Parece tubaína. 11,50. São várias opiniões. Bom, vamos sair daqui da frente do povo então, né? Que a galera. Tá na descida. Eu vi um sorvete diferente ali. Vamos muito fazer bom, a prova? Bom, vai lá. Cadê o seu? Vai comprar? Quero ver quanto é. Vamos ver aqui, ó. Isso aqui é alguma fruta, não é? Ó. Ali eu acho que é. Parece uma cocada, ó. É. E o outro é tipo uma, alguma fruta, não é? Não, é tudo coco. Eu acho que é tudo coco. É coco isso aqui também? Sim. Tipo, fez um. Parece até uma cebola. Pedação, é, uma cebola no shoyu. É. Aqui, ó. É diferente, né? Tudo coco, então, aqui, ó. Isso aqui parecendo até um doce de abóbora, né? Cholas e raspas. Cholas. Show. Diferente. É melhor, quebra queijo. Bom, então os tiozinhos vão querer aqui. Espera aí, deixa eu ver. Esse é meu amiguinho. Ah, não. Esse é caramelo. Caramelo, arequipe, maracujá, cocão, café caramelo. E três leites. E aí, vai ser isso mesmo? Maracujá e caramelo? Não, maracujá... É isso mesmo, tia? Coco caramelado e... Cocada de maracujá. Eu quero um mitad cocada de maracujá e coco caramelado.
Quanto que é? 6? 6 mil. 6 mil pesos. Não sei se é caramelado ou caramelizado, né? Fala. Olha lá, colocou. Bateu. Hã? Guardanapo? Servilleta. Tem servilletas ou. Sim? Servilletas. Servilletas. Com V, não fala não. Servilletas. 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 Graças. Graças. Agora. Hora da verdade, hein? É maçã ou cebola? É cebola com shoyu. E. Cadê as garotas? Vamos lá. Aí, velho. Manda aí. No caramelo. Tem gosto de coco? Caramba, cara, que surpresa. De lá, tia. Vamos pegar. Enquanto a tia pega um desse aí, vamos testar esse maracujá. Eu não sou muito fã, eu gosto de cada fruta na sua, no seu bairro, né, velho? Mas. Esse é coco? Ou esse é coco? Esse é coco. Quase é coco. Só que esse é com maracujá. Esse aqui é só. É a textura da cocada, é. Mas o sabor do maracujá. Viu? Mais. Tropical, assim. Não é só gosto de maracujá, praticamente. É como só um apreciador do maracujá. Mas pra quem é? É. Os dois são maracujá? Não. Porque é só coco, grandão. É bem menos doce do que uma cocada normal brasileira de, uhum. De bloquinho, né? Ou até mais essas cremosas. Mas é porque não é o. Deixa eu roubar, vamos ver se aqui o. Esse tá mais gostoso, eu acho. É? De maracujá. O maracujá tá um pouco amargo. Isso, pegar um pedacinho da. Vamos ver. Acho que é a semente. Tá bom esse, hein? Afinal fica mais gostoso ainda. Acho que tá bom. É. Melhor isso aqui mesmo. Dá um coco bem. É. E como é um pedaço grande assim. No final fica gostoso. Da hora. Realmente aqui é um point, ó. Muita, muita loja. Desde as lojas mais embocadas até as lojas mais simplesinhas. Mas, enfim, pra comprar uns breguleco não deve ser. Eu não tomei um mais suco. Barato do que. Eu não achei um suco, eu só achei sorvete. Frustração. Pra nós, quer não? Ali tinha uns. Ah, ali onde pra tirar foto? Las Letras Terraça VIP. Então se é VIP, se deve é VIP, ter que pagar. Tem que pagar. Aqui estão os dois principais vícios dos jovens hoje: pod, narguile, vapor e também tratamento capilar pra calvície, né não? De maconha. Uia, que louco, ó. Macacão. 9 mil isso aqui. Ou 90 mil? 90. Mentira. Já pensou? Já assustou, né? Ia falar, oxe, 10 reais? Não, mas não é. Tem uns pokémonzinhos aqui, ó. Os mares. Ah, essas bonequinhas tá bonita também, ó. Das Frozen. Tá. Aí lá em cima, ó. Uns Shenlong. Ah, não, tem bastante coisa da hora. Uns do Dragon Ball. Esse aqui o preço tá embaixo, não dá pra saber. Os pokémonzinhos simples ali é 5 mil. Esse aqui tá na promoção, ó, do Dragon Ball, só os cabeçudos. Ó, o cara veio oferecer pra gente aqui, nosso tour já tá incluído. Restaurante La Amistad, o cara tá chamando aqui. Tem esse aqui, ó, acho que deve ser ali pra dentro. Tinha as opções de almoço por 14 mil pesos, tá bem tranquilo, é menos de 20 reais. Então, tipo, bem num ponto turísticozão. Então aqui tem umas opções interessantes pra comer. É que como o nosso tour já tá incluído o almoço, a gente vai deixar, né, pra comer o que já tá pago. Mas aqui tem umas opções interessantes. E por mais que possa, às vezes, algum canto ter um pouquinho de inflação devido a ser um ponto turístico, né? Também não é nada muito fora da realidade, principalmente pra gente vem do Brasil. Às vezes tem bastante lugar caro no Brasil também. Galera, gente boa aqui também. Peguei um refrizinho. O Mauro pegou um chiclete, mais uma água. Deu 12 mil. Esse refri é bom, pedi pegar mais um pra provar. Vamos fazer o review ali. Latas? Em latas, enlatadas. Faz o teste aí. Dá o clex. Que frio. Plau. Ó, já pingou. Vamos ver. Vê lá. Faz o review aí.
Bem melhor que a... Que a Fanta? Que a especial lá. Eu não lembro, mas quando eu vim pra Colômbia eu tinha gostado muito. É bem mais suave que, a, que o Premium, eu acho. É mais bom. Suavezinho, não é não? É, o sabor dela é bem mais leve. Ixi, bota no canto da gengiva aí, depois você volta com o chiclete. Só vai dar uma alterada no sabor, né? É um sabor bem mais leve. É. Um refrizinho. Fazendo a rodinha aqui. É, bom. Francisca vai falar. Tem a textura. Vamos lá. Review. Ah, eu acho que é um Guaraná mais suave. Tá bom. Bom, então fica essa aí a dica, um Guaraná mais suave by Francisco. Menos gás, talvez. É isso aí, mas bonzinho, né? Muito bom. Aí, ó, quem quiser também vir fazer um passeio mais tranquilo, tem de helicóptero, ó. Você vem, paga o rolezinho panorâmico, já sobe no helicóptero na maior tranquilidade, ó. Vê tudo. Então aqui realmente é um lugar pra você curtir o dia, essa região. Tem passeio de helicóptero, de barco, tem várias coisas. Até me desconcentrei aqui na fala, porque o editor foi reconhecido, foi questionado. Falou, você não é o... Me reconheceram lá no shopping de Miami, né, mas... Não lembro como fala, faz fui, tempo, não. Faz tempo, né, que eu fui. Mas aí pra aí uns 10 anos. Faz 10 anos, a pessoa gostou muito de você. Olha lá, galera, tô tirando foto da pedra aqui agora. Nosso busão aqui já, ó. Daqui a pouco ele vai soltar um buzinaço. Ó a guia chegando ali, ó. Esse aqui deve...